muito obrigada muito obrigada que alegria que prazer estar com todos os senhores senhoras jovens nessa tarde maravilhosa onde nós é, vamos estudar é, o tema né, que já estamos estudando desde março, que é o Viva em Harmonia. E eu estou tendo o privilégio, é uma novidade né, para os senhores, é, eu estar aqui neste programa, né, nessa reunião Viva em Harmonia, porque iniciou em 5 de março com a proletora da sede internacional, Maria Murakami, e ela então vem né, é, orientando esta reunião. Virtual pelo nosso YouTube, Viva em Harmonia, desde então, né? Março, abril, maio, junho, julho e agora em agosto eu recebi o privilégio de estar, então, né, juntamente com os senhores, estudando esse tema grandioso, Viva em Harmonia. Então, durante o mês de agosto, estarei aqui para darmos continuidade a esse trabalho maravilhoso, ok? Viva em Harmonia. É na verdade é o grande ensinamento da Seitianoie. Seitiano é, é o viver em grande harmonia, não é? Porque nós pregamos que Deus é a grande harmonia. Se Deus é a grande harmonia e se o objetivo da nossa vida é manifestar Deus, é viver conforme a vontade de Deus, ou seja, é natural que o Filho de Deus, né, que somos nós, Uh, vivamos em grande harmonia, vivamos em harmonia, porque assim estaremos vivendo Deus, vivendo a vontade de Deus. Então, para que a gente continue né, nessa toada maravilhosa né, de viver em harmonia em todos os aspectos da nossa vida, hoje nós vamos estudar sobre o viver em harmonia, né, o viva em harmonia praticando a fé. Tá? É, quando a gente fala praticando a fé significa o seguinte não basta ter fé né lógico que é maravilhoso o ser humano ter ter fé né? ter fé em Deus acreditar em Deus Nessa vida sublime que o criou e nessa mesma vida sublime que está dentro do ser humano. É importante que nós tenhamos essa fé, né? essa fé num Deus absoluto, né? a fé na existência única de Deus e da criação perfeita de Deus, que nós chamamos de imagem verdadeira. Maravilhoso. Mas. A Noé ela é a fé na prática e é isso que a gente vai estudar um pouquinho hoje como podemos manifestar então essa fé na prática. Para isso, eu tenho aqui em mãos o livro é, Volume 12 da Verdade da Vida tá? É Justamente é um, um volume que fala sobre a identidade de todas as religiões na sua essência, Parte 2, tá? Porque o volume 11 é a parte 1, mas justamente aqui na identidade das religiões na sua essência, nós vamos estudar sobre a fé, né? Que é uh, o ensinamento a essência das boas religiões, a fé verdadeira, tá bom? Então, diz aqui no prefácio, é lamentável que a religião tenha sido vista como algo relacionado apenas com o destino além-tumular do homem, né? Então, muitas pessoas, né, seguem uma religião, mas na preocupação de que após então a sua morte, aí sim, né? Toda a sua religião, a fé professada terá um efeito maravilhoso, positivo. Você terá os benefícios de ser um religioso após a morte. Mas será que a gente só vai ter benefício após a morte? Não é possível já ter benefício aqui agora? Logicamente, não estou falando de benefícios materiais, mas o benefício da fé. Que nos traz então uma vida de valor verdadeiro, de valor eterno, não é? é? O benefício de viver em paz, de viver em harmonia, de viver com felicidade, não é? De viver realizando os nossos ideais, como maravilhosos filhos de Deus que somos. Será que não é possível, né? Viver aqui e agora o benefício de uma fé religiosa verdadeira? É? Então, continuando aqui. A religião é aquilo que permite apreender a vida em seu todo, a partir de dentro. Por conseguinte, ela é algo indispensável onde existe vida humana. A religião é algo indispensável, né? Porque religião significa religar-se a Deus. Né? Então, quando você segue uma religião, você está seguindo o caminho de Deus, o caminho que te religa a Deus. Então é indispensável para o ser humano viver uma vida em união com o seu Criador. Continuando aqui, na página 8 do mesmo prefácio. né é... a, a imagem verdadeira e a perfeição né? provenientes de Deus são existências reais e tudo mais são existências falsas e reais. Então a boa religião, a verdadeira religião vai nos ensinar de que a imagem verdadeira da vida é perfeição, A imagem verdadeira é a criação de Deus. Né? E que essa imagem verdadeira é perfeição absoluta. E o demais, né? as existências falsas, é, é, nós captamos pelos cinco sentidos. Né? Então, aquilo que nós vemos, que nós ouvimos com esses sentidos carnais, físicos, não é real. E a verdadeira religião, a boa religião, como diz o nosso sagrado mestre, é aquela que nos ensina. Né? Sobre esta grande verdade. Quando você fecha os olhos né? e você mentaliza esse mundo de Deus, neste momento você consegue visualizar e sentir o mundo de Deus. Mas quando você abre os olhos, é, você se ilude, porque você vê as aparências. Né? E as aparências são irreais, não, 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 não são a criação de Deus. Talvez você possa pensar, ué, mas. Com os meus olhos eu consigo ver a proletora Lilian né? é, é, fa fazer essa palestra. Aliás, acho que eu não me apresentei, né? eu sou aspirante a proletora da sede internacional, Lilian Suzy Baf Norimatsu, né? e você está vendo o corpo né? desta proletora Lilian. E você pode pensar, ué, mas segundo o que a preletora está falando, esse corpo dela não existe, né? A preletora Lília não existe, porque eu estou vendo, né? Então é irreal, é falso. Mas eu digo para você, você matou a charada. <laughs> é isso mesmo, porque este corpo pertence a mim, é o meu corpo, não é assim que nós falamos? Este é o meu corpo, é a minha mão, é o meu braço. Eu não falo assim que a minha mão sou eu, que o meu braço sou eu, que o meu corpo sou eu. Não, eu falo: meu corpo, minhas mãos, meu rosto, não é? Então, este corpo, que lógico é maravilhoso, né? Ele pertence ao meu eu verdadeiro que está utilizando este corpo como um grande instrumento para que este eu verdadeiro se manifeste aqui agora o eu verdadeiro que utiliza esse instrumento chamado corpo carnal existe verdadeiramente este corpo carnal não existe verdadeiramente o que isso significa que o eu verdadeiro jamais vai desaparecer e que esse eu carnal falamos que não existe no seguinte sentido é que um dia ele vai desaparecer um dia vocês não vão mais ver o corpo da preletora Lilia, mas não significa que a preletora Lilia morreu, né? Significa que o corpo que ela utilizou nesta vida já cumpriu a sua missão e já, né? E vai desaparecer. Mas ela, filha de Deus, né? Ou seja, eu, né? É meu eu verdadeiro, real, jamais irá desaparecer. E assim, da mesma forma com o senhor, com a senhora, com todos, tá bom? Então, é, estas é, orientações são muito importantes e é, é o objetivo da religião explicar isso para os seus adeptos, para que a gente alcance a verdadeira felicidade, para que a gente pratique a fé no nosso cotidiano. Nós precisamos ter uma fé correta, né? a fé correta daquilo que existe e daquilo que está manifestado. O nosso eu verdadeiro existe, é criação de Deus, criação perfeita, que é imortal e eterno. O nosso eu fenomênico não existe, está manifestado. E nesta manifestação, né, ele recebe então a influência da mente do próprio ser humano, tá bom? Muito bem. A natureza búdica interior ou Cristo interior. Então, nesse livro, tanto volume 11 como volume 12 da Verdade da Vida, a gente vai estudar essas identidades, né, das religiões, né, é, baseado então no, no pilar, do, pilar da doutrina fundamental da Seita né? um dos são três um dos é, pilares da doutrina fundamental da Seita que diz que todas as religiões Emanam de Deus Universal. Então, no volume 11, no volume 12 da Verdade da Vida, que é uma coleção de 40 volumes, a gente vai estudar sobre este pilar da doutrina fundamental da Ceitanaí: Todas as religiões emanam de Deus Universal. né? Se todas emanam de Deus, todas são verdadeiras. Né? E é, Então, quando falamos natureza búdica, para os budistas, aquilo né? cala fundo no seu interior. Ah, né? dentro de mim existe a natureza búdica perfeita. E para os cristãos, como pode ser dito, né? Ah, no meu interior existe o Cristo interior, né? Dentro de mim habita o Cristo interior. Então, quando, né, para os cristãos, no meu caso também, né, minha. Religião tradicional da família, né, dos meus pais é cristã, então cala fundo para mim quando fala Cristo interior. Então nós podemos falar, né, dentro de mim existe a natureza búdica, dentro de mim existe o Cristo interior, dentro de mim existe Deus, né? Então cada um dentro da sua né, tradição religiosa pode se nomear, né, como aquele que é habitado por essa força maior, por essa vida infinita, né? Que muitos então chamam de Deus, tá certo? Muito bem, então essa natureza búdica interior ou Cristo interior transcende o eu pecaminoso e identifica-se com Buda onipresente ou Deus onipresente e o misericordioso é, Amida Buda, ou Jesus Cristo, é o intermediário desta identificação. Olha que lindo esse ensinamento, né? Nós estamos falando de viver em harmonia praticando a fé. Quando nós temos a fé baseada nesta verdade aqui, né? Que eu e Deus somos um e... Amida Buda, né? Podemos dizer também Sakia ou Jesus Cristo foram os grandes intermediários, né? Para que nós nos identificarmos, nos identificássemos, não é? Com o nosso Pai maravilhoso, com o nosso Criador, isso é fantástico, né? Então Jesus Cristo como um grande intermediário para que nós nos identifiquemos com a nossa natureza divina, que é Deus. Jesus Cristo é a própria natureza divina, né? Então, ao conhecermos né, é, a vida de Jesus Cristo, nós vamos conhecer a vida de um filho de Deus, a vida do próprio Deus, que ora se manifestou com o intuito, então, de salvar a humanidade, é, deixando né, a grande mensagem que o pecado não existe. Ao se deixar crucificar, Jesus Cristo enviou essa grande mensagem para a humanidade. Todos os seus pecados já foram perdoados, né? A cruz significa, então, essa crucificação do eu falso pecador, né? E o renascimento do eu filho de Deus que jamais pecou, né? Na imagem verdadeira na criação perfeita de Deus, jamais um filho de Deus pecou. Então, quando Jesus Cristo nos transmitiu esta grande verdade, ele se deixou crucificar como uma grande simbologia do seu infinito amor, né? E nos transmitir esta verdade de que o homem é filho de Deus. Também na sua oração, Pai nosso, não é? Pai nosso que estais no céu, Jesus Cristo nesse momento estava ensinando a humanidade. Deus é o seu pai. Se Deus é seu pai, você quem que é? Filho de Deus. Ou seja, o que a e transmite, né, Desde 1930 que o homem é filho de Deus, não é nenhuma novidade, né? Ou pelo menos não deveria ser, né? Jesus Cristo já nos pregou esse grande ensinamento. Então vamos aqui agora na página 117, né? é, justamente é um capítulo que diz: Vivendo a Fé na Vida Prática. Muito bem, diz aqui: O que a Sei-Chi-Nei-E prega não é nenhuma novidade. Todas as boas religiões, isto é, as que não são meras crendices, identificam-se em sua essência e, em última análise, pregam a mesma verdade. O único ponto que diferencia a Seita das demais religiões é o fato de que os adeptos vivem a verdade religiosa na vida prática, tá? Então, a Seita ela é, é conhecida, né, como uma filosofia religiosa. Podemos falar até, assim, ah, a Seita é uma filosofia, tá certo? Ah, a Seita é uma religião, também está certa. A Tchunayu, ela é tão fantástica, né? Que ela nos dá essa liberdade de cada um se identificar né? com o seu ensinamento e, e determinar para si o que, que é a Seitianaye. É uma filosofia? É uma religião? Né? É um movimento de iluminação? É um movimento de purificação do universo? Então, você, ao estudar Seitianoye, você vai se identificar com a verdade pregada, que é a verdade única, universal, que é a essência de todas as boas religiões, e você então vai poder sentir o que a Seitiano representa para você. Mas lembre-se sempre né, que a sei Chianoye transcende o sectarismo religioso, tá? Tá na primeira declaração iluminadora da Seita Noiê, que é realmente a nossa diretriz, né? A diretriz eterna aí da Seita são as sete declarações iluminadoras da Seita e lá na sua primeira, diz o seguinte: declaramos transcender todo o sectarismo religioso e glorificando a vida, viver em fiel obediência à lei da vida. Tá bom, então nós declaramos transcender o sectarismo religioso. O que, que significa? Né? Que você não precisa deixar a sua religião tradicional para seguir a e para viver né, a e no seu dia a dia, tá bom? Ao contrário, estudando o e você vai compreender ainda mais a essência da sua religião. Tá? É a experiência própria, né? e você vai valorizar ainda mais, respeitar ainda mais a sua religião tradicional, a religião tradicional da sua família. Tá bom? Então, é, considerando isso, diz aqui o nosso sagrado mestre, Masahar Taniguchi, né? fundador da Ceitianaye, de que o que diferencia é, né? a Ceitianaye das demais religiões seria que nós vivemos essa fé religiosa na prática. Então, a sempre é sempre muito conhecida né? como uma, uma religião prática, né? é, é teoria e prática. A gente estuda, sim, a gente lê muito, a gente medita através da meditação Shinsokan, mas a gente pratica. Tá? Então, se você também não importa a sua religião, praticar a sua religião, você vai se identificar também com uh, a centenaneier, porque você vai estar vivendo a sua religião na prática. E é isso que nós precisamos fazer, tá bom? A teoria é importante, mas ficar só na teoria não dá certo, né? Então, vamos continuar o nosso estudo aqui, tá? Está falando aqui? De um sacerdote budista, tá? ele ocupou um, um cargo de grande importância né? é, dentro da, do seu segmento religioso. Este ilustre sacerdote escreveu um livro né? é, assim, baseado numa das sutras budistas. Tá? E as pessoas que leram esse livro dizem que se trata de uma obra muito bem feita. Tá? E as suas explanações acerca da inexistência da matéria são quase idênticas da Seitonoye. Né? Então, é, aqui então, o mestre está citando né, esse exemplo desse ilustre sacerdote que escreveu sobre uma sutra budista falando da inexistência da matéria. Como eu já falei anteriormente, né? este corpo que é matéria, ele inexiste na seguinte condição: porque um dia vai desaparecer. Tudo que um dia vai desaparecer não é existência, é manifestação. Existência é aquilo que é eterno, tá bom? Então a inexistência da matéria, lógico, toda matéria, né? Ela é inexistente, por quê? Porque um dia vai desaparecer, tá certo? Então ele percorreu, né, esse assunto com maestria, né? Escreveu muitíssimo bem, tá? Mas apesar de ter feito brilhantes pregações esse sacerdote parece que passou os últimos anos da sua vida falando constantemente de seu medo de ser acometido de arteriosclerose e derrame cerebral. E acabou então morrendo de derrame cerebral. Ou seja, ele pregou a verdade da inexistência da matéria, né, como um grande teórico mas na hora de colocar em prática essa verdade de que a matéria não existe, ou seja, a doença não existe, porque está se manifestando na matéria chamado corpo carnal. Neste momento ele não conseguiu viver essa verdade da inexistência da matéria, da inexistência da doença, porque doença também não é criação de Deus. Né? E ele então ficou é, é, temendo esta doença, antes mesmo dele ter a doença, ele já temia. Pensando, ah, se um dia eu for acometido por essa enfermidade, né? Então, esse pensamento constante fez justamente com que ele tivesse o derrame cerebral, que foi justamente a causa da sua morte. Então, nesse sentido que o nosso Sagrado Mestre fala, né? Ele pregou tantas verdades, mas na hora de viver aquela verdade, né? É, ele não conseguiu viver. É lógico que, mesmo que eu fale aqui para os senhores, né? a doença não existe, pode ser que o expediente da vida para que eu retorne ao plano espiritual seja uma doença. Né? Não, não, não sei né? é, como será a minha passagem. Mas o que o mestre está falando não é a questão de ter morrido, porque isso todos nós vamos morrer, né? ou através de uma doença ou de qualquer outra. É, circunstâncias da vida, tá? Mas o que o nosso Sagrado Mestre está dizendo é o fato dele ter vivido com medo, tá? Quando a gente tem essa fé verdadeira na existência única de Deus e da sua criação, que é perfeita, na, na, na fé de que o homem é filho de Deus, isento de pecado, isento de doença, isento de morte, ainda que a gente fique doente, a gente não vai temer. Tá? Ainda que a gente é, é, esteja na iminência da morte, nós não vamos temer, porque uma fé verdadeira faz com que a gente encare tudo isso né, como uma circunstância da vida que vai nos elevar ainda mais. Tá? Então é essa atitude mental, é essa fé verdadeira que nós pregamos na Ye, tá? De não temer, de apesar né, das ilusões que estejam acontecendo ao seu redor, você vai continuar crendo indubitavelmente né, é, nessa é, imagem verdadeira. Muito bem. Então aqui o mestre citou de um sacerdote budista. E muitas vezes né, acaba esquecendo de praticar a sua belíssima né, doutrina. Mas às vezes os cristãos também acabam esquecendo. Né? É... E. Às vezes o sei também, viu? Acaba esquecendo. <laughs> Não estou livrando ninguém, né? Essa é uma palestra para a gente refletir até que ponto eu, como sei Ye, ou eu, né, como um cristão, um budista e demais né, religiões, estou realmente vivendo a fé no meu dia a dia, tá bom? É, mas certa vez na academia de Biúna, é uma academia de treinamento espiritual da né? que fica no interior de São Paulo, na cidade de Biuna. Nós temos sete academias por todo o Brasil. E nesta academia estava a, a, ocorrendo um seminário para mulheres. E o meu esposo, o Milton Norimatsu, estava como um dos é, é, que davam orientação pessoal, estava na equipe né? Do, da orientação pessoal. Muito bem. Aí algumas senhoras vieram conversar com meu esposo dizendo o seguinte, olha, a gente trouxe pela primeira vez uma amiga nossa e ela quer pedir orientação para o senhor. Mas olha, ela é evangélica, tá? Então eu gostaria que o senhor soubesse disso, né? Para poder orientá-la. Aí meu marido falou, ah, eu não precisa preocupar, não, né? É, por quê? Porque a Seitunei dialoga, né? É, harmoniosamente, respeitosamente, né? iluminadamente com todas as religiões. Né? E isso é maravilhoso. E naquele momento, então, a senhora veio pedir uma orientação para o meu esposo e ela disse, né? Ah, é... é... Meu, meu marido, né, ela começou então a dizer como era o dia a dia dela na casa dela, junto com o marido, e só falando mal do marido, criticando o marido, dizendo que ele é, trabalhava de segunda a sexta, mas sábado domingo não fazia mais nada, só punha o calção, cervejinha, assistia futebol. Né? E, e era um, uma pessoa muito pacata, muito acomodada. Ela falou assim: em casa, quando a gente quer, né, crescer né, profissionalmente, quem faz curso sou eu. Meu marido não, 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 não liga em fazer curso, em se aprimorar. Ele estacionou na vida, e por conta disso a gente está tendo muita desarmonia, né? E eu, até, né, é, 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 como que ela fez a expressão, né? Está é, tá dando um, uma folga aí para ele né é, não, não, não está mais namorando com o marido né Muito bem E aí ela falou assim aí ele fica com mais raiva né porque eu não estou não, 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 não namorando com ele e então tá assim uma situação insustentável no meu lar né primeira vez que eu tô aqui na e eu queria pedir uma orientação para o senhor Muito bem como meu esposo já sabia que ela é evangélica, ou seja, cristã, né? Então, como que ele orientou? Ele, né, fez uma pergunta para ela sabendo lógico a resposta. Ele falou assim: "A senhora acredita em Jesus Cristo?" Aí ela olhou para ele e falou assim: "Sim, sim, eu acredito. A senhora acredita mesmo em Jesus Cristo?" "Sim, sim." "Ah, OK. Então eu vou fazer outra pergunta para a senhora." Se Jesus Cristo estivesse aqui agora, ele ia ver o seu marido da mesma forma que a senhora vê? Nossa, não, ela levou um susto e falou para ele: Nossa, nunca ninguém me falou isso. Ah, então, né? É, meu marido falou: Eu vou arrancar os seus olhos, e falou assim, firme com ela, né? Eu vou arrancar os seus olhos. E no lugar dos seus olhos eu vou colocar os olhos de Jesus Cristo volte para sua casa e olhe o seu marido com os olhos de Jesus Cristo naquele momento então não tinha mais o que falar né ela só agradeceu né e o meu marido sentiu né aquela aquela né? assim teve aquela certeza né? De que realmente ela tinha compreendido, né? E que tudo ia voltar ao normal, toda a harmonia iria se estabelecer naquele lar, né? Então é ser cristão é viver, né? Jesus Cristo é olhar com os olhos de Jesus Cristo. Quando todos viam um cego, Jesus Cristo viu, né? As vistas normais. Quando todos viam um, um morto, Jesus Cristo via a vida, não era assim. Né? Então, é, olhar com os olhos de Jesus Cristo significa ver por detrás das aparências, por detrás dos fenômenos. E assim também nós aprendemos da Setianei. Por isso que a Setianei não é novidade, né? é, é a prática da fé verdadeira. E eu tenho um relato fantástico aqui que prova realmente, né, essa fé verdadeira. Quando a gente vive a fé na vida prática, né, as graças realmente se manifestam. Esse relato é do preletor em grau júnior, é, Fernando Zanivangular, lá da regional de Santa Catarina Criciúma, tá? Então ele diz o seguinte: sou preletor da Aceitanaí. E atualmente estou como diretor da Associação da Prosperidade da no do Brasil. Atualmente ele tem 40 anos, é casado e tem dois filhos. Essa experiência ocorreu há 10 anos, quando eu ainda era divulgador da Seitanoyer e trata-se do, do nascimento do nosso segundo filho, diz ele, né? O nome desse menino, Rafael. É um anjo, né? Rafael. Muito bem. Então aqui então ele vai contar o relato dele. Após vir de uma reunião da coordenação do ciclo de estudos da prosperidade, ao chegar em casa, minha esposa Cristiane já estava com sintomas de parto. Ocorre que ela estava apenas com sete meses de gestação. Então, naquela noite, quando pela manhã, por recomendação médica, minha esposa teve parto normal. Contudo, o Rafael estava com imaturidade pulmonar e necessitava de UTI neonatal por 20 dias no mínimo. Né? Mas aí o que aconteceu? Na cidade dele, de Santa Catarina, que chama Jacinto Machado, não tem UTI. O estado de Santa Catarina, na, naquele, naquele dia, só tinha uma vaga de UTI em todo o estado, que era em Joinville. E para ir até lá. Eles teriam que ter um helicóptero UTI para levar essa criança para lá e ainda assim ia é, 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 seriam então assim dez horas, né, de distância da cidade dele até é, Joinville. Precisaria desse helicóptero da UTI e aí nesse caso então era muito tempo, né, para para esperar, né. E, e, esse, e essa criança talvez não sobrevivesse. Bom, bom, diante dessa situação, mãe e filhos continuaram no hospital e ele então né, é, decidiu ir para casa e orar, né? Porque não tinha muita, muita salvação, né? não tinha muita solução naquele momento. A criança necessitava da UTI imediatamente, né? E, e segundo os médicos, e ficaria ainda pelo menos uns 20 dias na UTI. Né? Bom, ele em casa, ele começou a fazer a meditação Shin Sokan, né? que é uma meditação né? que a Seitanen nos orienta, e através da meditação Shin Sokan, ele ouve uma voz assim, é como se fosse uma ideia, né? ele diz aqui: é uma voz que veio na minha mente, né? dizendo o seguinte você não aprendeu até agora que precisa agradecer a todas as coisas do céu e da terra Hã? Então, esse é um preceito da Tchunayê, né é uma norma dos praticantes da Seitianuí, né? Agradecer a todas as coisas do céu e da terra. Então, naquele momento, eu tive a certeza de que agradecer era a missão da minha vida naquele momento. E ele então começou nessa meditação a visualizar a perfeição do filho e agradecer, agradecer que o filho estava perfeito, né? Ele ficou em uma hora em posição de oração agradecendo cada parte do corpo do filho dele, visualizando que era um filho de Deus perfeito, né? E os pulmões, principalmente, ele agradecia aqueles pulmões, visualizando a perfeição dos pulmões do nenezinho, né, recém-nascido. Só que ainda nessa, né, gratidão, ele teve um despertar que o pulmão é um órgão físico, mas o filho dele, antes de ser corpo físico, é espírito, é filho de Deus. E, e no espírito não tem pulmão. Ou seja, ele é perfeito, ele já é perfeito, independente do pulmão estar saudável ou não, o filho dele é perfeito, porque no espírito né, ele já é total. Né? É, é, é perfeição absoluta. Então foi um grande despertar. Né? E, e quando ele percebeu, ele já estava mais de uma hora meditando. Ao terminar a meditação, ele estava suado né? e, e, e cheio de lágrimas. Ele falou que estava lavado né? de suor e de lágrimas. Né? Ele sentiu que estava agradecido do fundo do coração. E aí então ele tomou um banho e voltou para o hospital. Né? Quando ele chegou no hospital, duas horas depois né, que ele havia saído de lá, o médico disse para ele: né, e tanto o médico surpreso e ele também: né? o médico disse, cancelei qualquer medida de transferência do seu filho, ele está respirando sem ajuda de oxigênio e já se alimentou. <laughs> o menino, em duas horas, enquanto ele estava lá orando, o menino manifestou a perfeição de filho de Deus, perfeito que ele sempre foi. Né? O médico concluiu: o acúmulo de líquido pulmonar dele desapareceu. Né? E assim então, né? o, o, o pai, com os olhos marejados, só disse para o doutor: Muito obrigada, doutor. Bom, ele conclui o relato dizendo que hoje o Rafael está com 10 anos de idade, é um filho de Deus perfeito e maravilhoso e trabalha também junto com os pais neste maravilhoso movimento da Seitanai. Viva a fé na prática no seu dia a dia e inúmeras bênçãos irão ocorrer na sua vida com toda certeza, tá? A fé verdadeira é aquela que é colocada em prática. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado, muito obrigado. É com bastante alegria que estamos aqui para fazer um convite muito especial para você participar do 5 Congresso Latino-Americano de Educação da Vida da Seitianoye do Brasil. Antes de trazer as informações. Do quinto congresso, nós vamos aqui fazer uma breve retrospectiva das edições anteriores do nosso congresso. O primeiro congresso aconteceu no ano de 2012 e o tema deste congresso foi Professor Voz da Educação. Então esse congresso ele foi a realização de um sonho bastante grande da equipe dos educadores da Seção Noidea do Brasil. Dando continuidade, então, a segunda edição do nosso congresso, o tema abordado foi Ética entre gerações. O terceiro congresso latino-americano aconteceu no ano de 2017 e o tema principal foi Construindo laços de amor mútuo e cooperação. Já o quarto congresso Latino-Americano teve como tema Comunidades de Aprendizagem. E esse ano de 2021 estamos então na quinta edição do congresso. O congresso terá esse ano como tema Educação da Vida: base para a nova civilização. Congresso acontecerá de forma 100% virtual, de 27 a 29 de agosto de 2021. Teremos como orientadores do congresso, presidente doutrinário da CEITANOYE para América Latina, preletor da sede internacional Fomeu Nishiyama, diretor presidente da CEITANOYE do Brasil. Preletor em grau master José Adalton de Oliveira. Preletor em grau master Luiz Antônio Gomes. Teremos como convidados Superintendente das Atividades dos Preletores, Preletor da Sede Internacional Marcos Rogério Silvestre Vaz Pinto e nossa convidada internacional. Teremos a participação da preletora em grau sênior, Berta Nores Solis de Archiboult. Ela é a nossa supervisora do Panamá. Para participar do congresso, nós teremos então uma contribuição simbólica no valor de 100 reais. Com a contribuição desse 100 reais, nós estaremos contribuindo com as academias de treinamento espiritual da Seitonoie do Brasil. Durante o congresso, nós teremos oportunidade de assistir palestras, participar de rodas de conversas, assistir à apresentação dos nossos alunos do SEV, seja na categoria Memorial, seja na categoria Projetos participaremos também de oficinas pedagógicas. Teremos momentos de interação ao vivo durante o congresso. Cada atividade que você participar, você terá que marcar como concluída aquela atividade. E assim concluindo cada uma das atividades, ao final você terá direito ao certificado de participação. Então não fiquem fora, venham participar desse 5 Congresso Latino-Americano de Educação da Vida da CEITO Noyer. Sejam todos muito bem-vindos. Muito obrigado.